E aí, galera? E aí? Tô aqui. Tranquilidade? Tô aqui, terminando domingo, né? 15 do 3. O sol, porra, domingo lindo de sol, né? Hoje tava chovendo uma pampa, mas agora, porra. Entendeu? Né? Clareou. Aí tô aqui, gente, trazendo um momento real espiritual de vida, né? Uma presença, né? Eu gosto, entendeu? Comunicação. Adoro, entendeu? Tecnologia de. Mas hoje em dia a gente podemos transmitir visão, né? Nossa existência, né? Acho isso é um conforto, né? Eu sou uma pessoa amiga, entendeu? Valeu? Entendeu? Eu gosto. É questão de gosto também, né? É todo mundo que gosta. Mas eu adoro, entendeu? Transmitir uma comunicação de presença, de amizade, de amor, paz, né? Entendeu? Com o próximo. Entendeu, gente? Mas tô aqui, valeu? Fazendo uma visão da minha vida, né? Com tranquilidade, graças a Deus, entendeu? Né? Buscando sempre a paz, a tranquilidade, que é muito difícil. Tomando meu hora aqui, aí, pai. Entendeu aí, pai? Entendeu? Aí, pai. Entendeu? Eu parei com quente, entendeu? Não estou mais quente, não. Agora é. Entendeu? Agora é só gelo, meu irmão. Só gelo. Vamos tirar gosto aí. Aí. Entendeu? Né? Entendeu? Aí tô aqui, pô. Diante dos acontecimentos, né não? Aí como é que estou, tá brilhando legal. Entendeu, gente? Tô aqui, pô, diante dos acontecimentos. Entendeu? É com vocês, entendeu? Do lado de vocês, né? A gente seguindo, né? Essa nossa trajetória de vida, né? Não, gente? Valeu? Já estamos em março, 2026, tem a Copa do Mundo, né? E essas guerras, né, de Israel. Isso aí entendeu? Isso aí é mó canoa furada, entendeu? Porrada de maluco querendo foder um outro, né? Querendo mandar no bagulho do outro. Isso aí, entendeu? Conforme eu falei para você, que o fundamento da guerra é esse. Entendeu? O fundamento de todas as guerras é esse. Vagabundo querendo interferir na fazer, falar o que tem que fazer ou não, né? Tá maluco, rapaz? Quem manda na tua vida é você, não é ninguém não. Né? Pô, esses caras são, pô, malucos, são burros pra caralho. Essas malucas também que ficam apoiando esses chave de cadeia do caralho. Eu que me perdoa. Entendeu, gente? Deixa pra lá, né? A gente vamos, né? Tentando mostrar, né, que nós somos mais. Não é não, gente? Valeu?
Estou aqui então, tinha uma boa o início de semana, meados de março. Valeu, tudo de bom para vocês. É o que eu desejo com bastante saúde, né? Então, nossa riqueza maior. Tchau, tchau, um beijo a todos.